ABC, ABC. Toda criança tem que ler e escrever. ABC, ABC. É no CIEP que nós vamos aprender. Luta, luta. Olha, essa aqui é a única professora aqui no CIEP que faz as crianças fazerem arte. Pra mudar nosso Brasil. É isso aí. Educação. O melhor investimento de um país. Banerje.